that you thought you could never do before. And even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go. So I got a dream that I'm gonna be at the top of the scene. I'll never rescreen, making my presence something to be seen, yeah. I'll make them all see that I could be anything I wanna be. If you got a dream, then you need persistence and lots of belief, yeah. Yo, don't take that negative energy, I replace that. I just wanna be me, I don't fake that. I just wanna be free, yeah, chase that. I got a new obsession, it's helping and teaching and giving everyone a lesson. It's living and winning and building something that's impressive. I don't wanna do the same thing, I wanna be progressive, oh. So I'ma make a new me, a new beast, a true fiend. He's everything that he wants to be. Look in the mirror, what he wants to see. It's a dude looking back at me. I stay on track, yeah, track things. I'm setting goals, life hacking. I'm steady stacking. I see myself being happy. A better me with a strategy that I'm attacking. Put me to the test and you know I'll ace that. Hit me in the face and I'm hitting right back. Olá pessoal, tudo bem com vocês? Eu me chamo Marcelo, sou consultor de vendas na Sócia Bota e Amarra, aqui em Mossoró. E hoje eu vou apresentar pra vocês a nova FZ15 ABS pra HD Motovlog. Então pessoal, mostrar aqui pra vocês a nova FZ15, essa linda motocicleta, lançamento da Yamaha, que conta com ABS de série nas duas rodas, lanterna traseira em LED, olha só aqui, um painel completinho, 100% digital, com indicador de marchas, odômetro, trip, trip 1, trip 2, hora, farolzinho dela em LED. Atenção, porta mais larga, freio a disco nas duas rodas. Uma moto espetacular. É você que está buscando uma moto para o diário e também para viagens próximas de sua cidade. Então, quer conhecer mais sobre essa linda motocicleta? Segue a gente no Instagram, @socialmotos. Se vocês puderem também me ajudar lá, seguir meu Instagram, @MarceloYamaha, vai me ajudar bastante. Valeu, pessoal! Eita galera, agora aqui diretamente da do cockpit, se é que a gente pode chamar. Eita, quase que entra água agora, se é que a gente pode chamar assim. E vamos lá, né? Vamos para as primeiras impressões, pedalzinho recuado. Vamos lá. Eita rapaz. Fechar a viseirinha aqui pra. Aqui a embreagem, só a embreagem dela que tá um pouquinho embaixo, né? Mas vai dar certo. Deixa eu passar esse carinha aqui, que ele vai querer trancar a gente. É. Primeira impressão que eu posso falar dessa moto já pra vocês, galera, é que esse guidon dela é excelente, viu? Esse pneu largo aqui pro cara dar uma curva, meu amigo. Ixi, cara, aqui tá fechado hoje, né? Vamos ver como é que a gente vai fazer. Acho que eu vou voltar por aqui mesmo. Vamos fazer esse gato. FZ15 ABS, família. Aí, pra dar a curva, véio. O cara dá a curva bem deitadinha, a moto tá uma confiança. Só vou dar uma apanhadazinha aqui de início pela embreagem dela, né? Que tá meia alta, diferente, muito diferente da minha. Cara, pra os críticos que falaram aí que essa moto não ia ter arranque. Uma coisa eu digo a vocês, viu? Falta de arranque aqui não tem não. A moto tá muito boa, velho. Tá muito boa mesmo. Outra coisa, você olhando aqui,
você acha que é a Fez a 250, né? FZ25. Que você consegue dar a curva bem deitadinha. Caramba, velho. Muito boa moto, viu? Muito boa de verdade. É, galera, eu quis fazer umas imagens diferenciadas aí, né, pra vocês. Porque todo mundo tá fazendo vídeo dessa moto já. Então, queira que não queira, a gente tem que fazer um videozinho um pouco diferenciado, né? É só esperar o senhorzinho da bike passar. Que opa. Só espero que não esteja blitz. Porque eu não tô com o documento dela, né? Marcelão disse que era só dizer que era teste ride, que aqui de vez em quando tem blitz aqui na Dutra. Cara, que moto gostosa, bicho. O banco dela, bicho, é muito confortável. Muito confortável de verdade. É uma moto dos sonhos mesmo. Pena que é essa qualidade toda, né? De destaques nos detalhes. Toda essa qualidade aqui tem um preço. E lá em 2019, quando eu comprei a Factor 125, a 150 na verdade, na própria Yamaha aí, a Fez 250 era esse valor, né? E já era um sonho pra mim possuir uma moto dessa. E naquele momento não estaria viável, né? Assim como eu já falei a vocês, eu trabalho, então eu preciso de uma moto de 150 cilindradas. Aí, galera, dando uma esticadazinha. A Presidente Dutra de quinta. A moto responde muito bem de verdade. Vamos até ali na frente voltar. E é isso. E o valor dela tá assim, pra um cara que quer uma moto pra lazer, cara, pra uso dia a dia, né? Uma moto, como é que a gente pode falar? Uma moto urbana. Pra um cara que tá precisando de uma moto urbana e quer fazer viagens aí. Poxa, se a minha Factor 150 já é muito confortável, cara, imagina essa moto aqui. Frenagem dela muito boa, galera, muito boa de verdade. Bicha, você freia, ela para, mas não dá aquela sensação de que qualquer momento vai arrastar, devido o ABS, né? Satisfeito demais mesmo, cara. Deixa eu dar uma paradinha aqui no sinal, né? Como sempre, tem que ter o sinalzinho para. Aqui o bom é que o sinal a gente nem parou, o sinal já tá abrindo. Oxi, já achou? O sinal tava abrindo, de repente já fechou. Espera aí, né? Ah, agora foi. Matei ali a frente do Rebouças. Retornar, deixa eu ver se estamos gravando ainda, estamos. Eu quero ver se dá pra dar uma esticadazinha nela, né? Quero ir muito longe não, porque aí dali pra frente é BR. Quer dizer, aqui já é BR, né? E acaba que pode ser que a federal não alise tanto que nem a estadual, né? Que a gente tá sem o documento. Moto tá em dia, claro. Moto lançamento. Nós estamos habilitados também. É, galera, esse design da chave aqui. Pra andar com cordão, não tô achando muito viável, não, sabe? É bom o cara colocar, porque a chave vai perder, mas é bom você colocar um cordão. Você bota aqui, ó, e bota a chave aqui. Deixa um cordãozinho folgado, sei lá. Porque, infelizmente, pode ser que atrapalha. O cordão aqui vai balançando, tá vendo? Aqui é um radarzinho de 50. Passar devagar, né? A moto tá aí amarra, não é nossa. A gente vai só até ali na frente e volta. A gente vê se a gente consegue dar uma esticadazinha nela, pelo menos voltando. É, galera, de quarto, ó, estamos acelerando.
83, 90. Lembrando que aqui é uma subida, dá uma reduzidazinha aqui na frente, já tem um radarzinho de 50. Vamos pegar o retorno e voltar para entregar a moto para a Yamaha, né? Porque test drive para a gente não abusar muito. É uma coisa que eu posso dizer a vocês é que a vontade de possuir uma aumentou, viu, galera? Se eu pudesse ter duas motos, sinceramente, eu compraria uma dessa. Retorno aqui, né? Não vai entrar em canto nenhum, então a gente pode pegar aqui a, como chama, marginal. Aí. A moto que não ia andar, galera. Olha aí a moto que não ia andar, galera. Só a esticadazinha que eu queria dar pra ver até quanto tempo daria pra chegar nos 100, né? Lembrando que eu não estiquei todas as marchas. Os carrinhos tem que parar, mas ele não vai, né? O sinal dele tá fechado, o meu que tá aberto. Aqui em Mossoró todo cuidado é pouco, né, galera? E a gente tem que se resguardar, que a gente tá com a moto dos outros. É, galera, eu vi os vídeos, eu mesmo fui um crítico, né? Quando eu vi o tamanho da moto e o motor 150, eu imaginei, né? Cara, essa moto desse tamanho, com motor 150, essa moto deve ficar muito pesada. Mas não, galera, a moto é muito leve, cara, muito leve mesmo. Bem, a dirigibilidade dela muito boa, a pilotagem dela muito boa mesmo. Não é porque eu sou fanboy Yamaha que eu tô querendo falar bem. Se eu andar na moto na Honda, tiver a oportunidade de falar, se ela tiver essas características, eu vou estar falando. Mas a moto é muito leve. Eu achava que ela era mais pesada pelas fotos, pelas imagens. Mas é uma moto muito urbana mesmo. Você tem como... Olha o freio dela, galera. Você freia. Ela não dá aquela impressão de que vai arrastar. Tipo, o freio combinado não evita que isso aconteça, né? Mas é uma moto muito boa. Então chegar após o sinal aí, que já tá abrindo, começar meus agradecimentos, né? Já tá abrindo, já abriu. Começar meus agradecimentos. Agradecer a Deus pela oportunidade do dia de hoje, primeiramente, né? Quero agradecer a meu amigo Marcelo, vendedor da Yamaha, né? Consultor de vendas, por ter disponibilizado aí um tempinho dele para estar gravando esse vídeo. E agradecer também a Social Motors, né? Graças a Deus aqui em Mossoró, eu fui muito bem apoiado pela Yamaha, né? A gente já participou até da inauguração de lojas. E com isso a gente sempre tá sempre aí, né? Nos eventos, essas coisas. É a Social aí Motos, que é a nova concessionária Yamaha aqui em Mossoró. Tá dando um show. Para quem quiser ter a oportunidade, né, de conhecer a Yamaha que foi aqui de Mossoró, estiver pensando em comprar essa moto, não só essa, mas qualquer outra, eu recomendo muito sair na Yamaha, que fica aqui, galera, ó, vou mostrar a vocês. Aqui é a Chevrolet Terrasal e aqui é a Social Motos Yamaha. A mecânica fica ali, serviço. Então você chega aí e procura o consultor de vendas Marcelo. Quando você achar o Marcelo, garanto a você que o Marcelo vai trazer as melhores oportunidades aí para você conseguir comprar sua moto à vista, financiada, ou numa especialidade nova que eles estão fazendo lá, que eu vi no Instagram da Social, né, que é o crédito, crediário no cartão de crédito. Eles conseguem fazer um crediário em cima do seu limite, não desconta do limite, né, mas deixa seu limite como garantia, alguma coisa desse tipo. Vem aqui, galera, vem aqui na Yamaha, que eu sou leigo nesses termos aí. E o Marcelo, ele vai indicar melhor pra vocês aí. Então tô deixando o Instagram da Social, o Instagram do Marcelo aí na descrição. E também o contato do Marcelo, pra caso vocês se interessem, né, de saber mais sobre essa moto. Peço a vocês encarecidamente que só entrem em contato caso vocês realmente tiverem interesse, né? Assim, por meio de curiosidade, vários vídeos no YouTube aí tem. Mas se você quiser saber condições de venda,
dela, vocês entram em contato com ele e falam que ele vai atender vocês bacaninha. Estamos chegando já aqui para entregar, deixa eu ver quantos minutos deu. Ô, rapaz, 12 minutos, tá ótimo. Tá ótimo, de bacana, de beleza e tudo. E é isso, galera. Estamos chegando já no destino. Minhas impressões finais é que é uma moto muito boa. Ao contrário do que eu pensei, que muita gente tá criticando aí. É uma moto boa para pilotar. Ela não é pesada. É uma moto bem leve mesmo. Ela tem uma aceleração boa. Tô de quarta, tô puxando a moto ainda. Até como eu comentei com um amigo Tércio Filho. Salve Tércio, manda um salve também pro meu amigo Carlos Araújo, Abolição 4. Tamo junto, meu amigo Carlos. Porque muita gente criticou, né? Mas vem aqui não, né? Que eu acho que isso aqui acaba hoje. Mas lá na Yamaha, lá, pega a moto e faz um teste. Que aí você vai ver de verdade todos os prós e os contras dela, né? Tá, então, pra mim, o único contra é o preço. Que infelizmente, hoje, pra mim, tá fora do orçamento. Principalmente em termos de manutenção para trabalhar, né? Porque no meu caso a moto eu uso para trabalhar. A moto eu uso para trabalhar. Então é nós, galera. Chegando aqui já no stand da Yamaha. Finalizar o vídeozinho por aqui. E aqui, ó. Então, pessoal, você que está querendo adquirir essa nova FZ15, nós trabalhamos com financiamento, cartão de crédito à vista e na modalidade crediária. Você estando com essa opção ativada no seu cartão, mediante o seu perfil, o parcelamento se dará até em 36 vezes. Então, não perde tempo, fale com a gente através do nosso Instagram, @socialmotos, ou através do nosso WhatsApp, 3361-3760. Social Motos, a sua mais nova concessionária Yamaha, em Mossoró e Rio Grande do Norte. Passou. A crediária, você estando com essa modalidade, você fala com na modalidade.